Então, valendo! Não desceram todas as bolas. Pedimos à nossa garota da sorte, Milene, que faça a desobstrução da coluna, agora sim, que ficou retida. Antes de darmos sequência, eu peço às nossas auditoras populares que confirmem que o suporte do Globo número 2, todas as bolas desceram, estão presentes no Globo para o sorteio. As senhoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Ok, então vamos dar prosseguimento, vamos dar início ao sorteio da quina dessa noite. O Globo já está girando com todas as 80 bolas para o sorteio das 5 dezenas. Saindo a primeira bola, a de número 59. Primeira dezena sorteada, 59. Globo girando para o sorteio de mais 4 dezenas. Saindo agora a bola de número 65. 65 foi a segunda dezena sorteada. Globo girando, sorteando a terceira dezena, número 26. 26, três dezenas já foram sorteadas. Apostas em mãos para você conferir. Quarta dezena sorteada é a bola de número 05. 05 sorteada, quarta dezena. Agora é a quinta e última dezena sendo sorteada. Bola de número 09. 09, quinta e última dezena sorteada. No sorteio da quina, vamos à conferência dos números sorteados. 59, 65, 26, 05 e 09. As senhoras confirmam os números sorteados, senhoras auditoras? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Ok, números sorteados confirmados.